Será que hoje é o vídeo que vai me cancelar e cancelar o meu canal? Vocês sabem que eu tento não falar muito de coisas que às vezes eu não sei por completo, mas agora, talvez alguns de vocês tido uma experiência essa semana, porque começou uma conversa danada sobre o UIDs e a utilização deles como chaves primárias, etc. E provavelmente você sabe disso ou pelo Twitter, ou você sabe disso porque você chegou lá na empresa, na firma, e o teu colega super inteligente começou a levantar esse tema de novo e agora você está passando por 10 reuniões diárias para discutir uma coisa que já foi feita ou as coisas novas que vão ser feitas aí, e qual é o tipo de chave primária que você vai utilizar. No seu dia a dia. Talvez essa pessoa também seja da sua faculdade, do seu curso web de programação, seja lá onde for. Existe algo que você já deve ter escutado que é. Nós temos dois ouvidos e uma boca. Isso quer dizer que a gente deveria escutar duas vezes mais do que a gente fala para a gente não falar? Hum, você já sabe. Deixa eu ler aqui para vocês: sobre performance de UIDs versus inteiros. Só não usar string e sim o tipo ID. Que usa 128 bits, o que deve ser bem rápido de fazer uma comparação. E índice usando instruções SMD. Mas aí já é detalhe de implementação do banco de dados. Aí tem como uma continuação. O ponto é que a performance não deve sofrer tanto quanto eu já vi algumas pessoas falarem. Fique zen. Vamos lá para um segundo. Usem o ID sim no banco de dados. O bagulho acabou de me salvar de um bug. E aí ele vai explicar, com todos os termos científicos possíveis, o motivo e a motivação que ele acha que ele deve fazer isso. É muito fácil você errar um campo de um ID em consultas entre tabelas, que são muito grandes. Com um ID numérico é bem capaz da consulta te retornar um valor quando não deveria. Com o ID, não retornaria absolutamente nada. Só um pouquinho. Não, não. não. Fica tranquilo. Você não é assim. Você não vai fazer isso. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu dizer uma coisa. Depende do canal que você. Estivesse assistindo isso, a pessoa já ia falar: cala a boca, deve só que eu não vou fazer isso. Pera, des desculpa, deixa eu respirar. Olha só, eu vou, obviamente, eu tapei o nome da pessoa e a foto para que ela não seja é, não sei, levada pela polícia, é presa. Deixa eu parar de. Olha só, galera, deixa eu falar um negócio para vocês. Por muito tempo, inteiros ou ints ou valores que são autoincrementais foram usados extensivamente quando a gente criava uma tabela de banco de dados. Então, cada registro, cada linha incluída no banco de dados gerava uma chave primária, uma primary key, que era autoincremental. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e por aí adiante. É, um dos pontos importantes que você tem que levar em consideração quando você tem uma, um identificador que, é, que ele é auto-incremental, você vai perceber que ele deveria ser gerado em um único lugar. O que, que isso quer dizer, pessoal? Isso quer dizer que esse valor. Ele tem um único ponto de geração, que nesse caso é o banco de dados, ou era o banco de dados quando você utiliza as features do banco de dados. Isso quer dizer que quando você iria inserir um dado na, na tabela, você esperava o banco, ou espera o banco, gerar esse identificador único, salvar os dados, escrever lá onde ele tem que escrever, nas páginas, etc. e tal, te retornar informações, sim ou não, depende. E aí. A gente tem alguns casos de uso também onde você deveria pensar que às vezes você tem um aplicativo offline e você precisa continuar gerando as informações offline e depois você vai fazer uma, um sincronismo com o banco. Se você pensar nisso e você pensar em tabelas lá no banco que tem, por exemplo, um, indica, um identificador autoincremental, você provavelmente vai gerar. No cliente, os IDs universais ali, até para facilitar seu trabalho e para fazer sentido para aquele tipo de caso de uso. Mas tem mais algumas coisas que são bem importantes, assim. Quando a gente está falando de banco de dados, a gente cria índices. Se você não sabe exatamente o que é índice, eu não vou explicar nos detalhes, porque não é nenhum tema que eu gosto muito, mas se você pensar nisso, o índice ele te ajuda a encontrar os dados ou é, movimentar os dados de uma certa maneira que é mais rápido quando você faz consultas de banco de dados. É, tem uma série de temas aí aonde os indexadores te ajudam. E fazem com que o banco seja mais performático. Eu não quero entrar nos detalhes aqui, até porque meu vocabulário não é tão extenso para a gente falar disso. Mas existem algumas coisas que você tem que levar em consideração. Então, quando você está falando de você gerar um ID server-side, por exemplo, um ID lá no banco de dados e utilizar um no client-side, você tem uns pros e contras em cada, em cada ponto, e um deles eu já falei aqui do alto incremental, que basicamente você tem um único ponto de geração disso, isso é um contra, ele também é fácil de você descobrir esse valor, porque na verdade você poderia colocar lá e tentar fazer um, alguma, alguma execução de brute force ou algo do tipo, para você tentar descobrir alguma coisa no banco, porque é só você gerar valores é, sequenciais nisso. E você tem que esperar a geração do... Desse, desse valor, tá? E aí tem os prós também, porque assim ele é super simples e também ele não custa tanto para você gerenciar, porque porque ele é um valor pequeno guardado no banco de dados. Então o teu custo até quando você utiliza índices e quando você guarda esse identificador que é autoincremental um dois três quatro 6, seis sete, ele é muito menor e gasta menos espaço no banco. Tá? E tem uma coisa muito importante que você tem que levar em consideração, mas obviamente você consegue fazer isso com alguns tipos de versão de, de geradores de identificação único, que é você consegue colocar em ordem as coisas. Ele é sortable, super simples de fazer. E quando você está, por exemplo, no client side, gerando, por exemplo, um identificador único, você não precisa de uma coordenação para você gerar um identificador que não tenha colisão. Então isso é bem bacana até quando você tem duas tabelas que, que estão em diferentes sistemas e você precisa sincronizá-las ou quando você está fazendo uma migração de dados e você tem tabelas intermediárias antes de toda a migração e utilizar esses esses valores únicos, tá? Não quer dizer que ele não seja é... Sortable, tá? Não quer dizer que você não consiga ordenar ele da maneira correta, porque existem versões que você consegue gerar um número, um identificador único que ele pode sim ser é, colocado em ordem, tá, pessoal? Isso é super bacana e dá para você usar também. Tem outra coisa também, é que quando a gente está falando em fazer uma comparação, o ID é super bacana para fazer uma comparação, obviamente, porque você pode fazer um hash. Ele é basicamente, você fazer comparações de hash é super rápido, tá? Só que ele gasta mais espaço em banco, porque ele é um número maior. E depende também, pessoal. Do tamanho do ID que você está gerando. Porque a gente tem máquinas que são 64. Isso quer dizer que, se você gerar um 128, ele vai utilizar mais de um ciclo de CPU. Não vou explicar isso porque eu nem consigo bem explicar isso, mas tudo bem. Mas ele leva mais digamos assim ele leva mais recursos do seu CPU para você poder utilizar. Mas tem uma parada, pessoal, uma coisa que eu vou colocar aqui na tela essa árvore aqui, porque essa árvore é muito bacana, porque se você ler um pouco no histórico da internet, você vai ver que o Instagram, que o Twitter, eles tiveram que fazer uma solução e criar umas soluções para que você pudesse mudar essas essas chaves dos registros para que eles pudessem escalar. Então quer dizer que o Twitter, o Instagram, eles não mudaram a arquitetura de dados, entre aspas, aqui, porque eles não conseguiam fazer um join, ou fazer comparação em tabelas muito grandes. Era porque eles precisavam de uma arquitetura de dados que fosse escalável. E quando você fala de uma arquitetura de dados, a gente está muito acostumado a utilizar uma máquina. Onde todos os dados ficam nessa máquina. Na vida real, em, em, em projetos em produção, você tem uma estrutura parecida com essa, onde você tem uma distribuição de dados entre pequenos nós, e às vezes em diferentes máquinas. E esses nós, dependendo de como você arquiteta os seus dados, eles vão ser distribuídos de uma maneira x ou y. Se você olhar aqui pela coloração, basicamente quando você gera um número random, ele meio que distribui isso em vários nós, o que faz com que a escalabilidade do seu banco de dados ele seja muito maior, porque você tem uma distribuição de dados mais similar entre os bancos. Entretanto, você quando tem essa parte mais Aleatória de geração, esse, esse, esse random que normalmente é quando você utiliza o seu UID versão 4, etc. O que acontece também, pessoal, é que você tem essa distribuição, mas quando você precisa ordenar, ele não te ajuda muito. Mas você tem alguns outros geradores de UID, como o UID versão 7, o Snowflake, se eu não me engano, ele foi. Ele foi criado lá é, pela equipe do Twitter. Posso estar errado aqui? Para você poder ter uma maneira de você fazer também a ordenação. Só que tem uma coisa, pessoal: quando você tem ordenação nesses UIDs, os dados normalmente não são distribuídos de forma equalizada nesses nós. Fazendo com que? Por quê? Primeiro, porque normalmente eles usam um timestamp, eles usam a data e a hora também para gerar o algo que é mais organizado. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que quando a gente tem esses timestamped UUIDs, o que acontece é que por um determinado espaço de tempo, um dos nós vai receber os dados e quando passar um determinado tempo, outro nó vai começar a receber os dados. Isso quer dizer que se você tiver um pico no momento para determinado tipo de dado, como por exemplo, um tweet que tá muito muito hypado, um vídeo que tá muito muito hypado, aquele nozinho lá do banco de dados vai levar pancada pra caramba. Então, todos Assim, diferentes casos de uso necessitam diferentes arquiteturas. Por que, que eu estou falando isso, pessoal? Porque o que é importante aqui e o que eu queria trazer, na verdade, nesse vídeo, além de uma ideia geral para que você comece a pensar um pouquinho mais nisso, é que talvez você não tenha que pensar sobre isso e você vai deixar isso para o seu arquiteto de dados definir. Tá? porque o ID são super bons porque você pode utilizar isso em apis o que é muito bacana você pode ter um, um, uma chave primária incremental e ter uma coluna a mais no seu banco de dados com o um external ID quando você precisa que esse dado seja também sincronizado ou acessado por algum lugar externo. Existem maneiras de trabalhar. Mas a única coisa que você não deve fazer é escolher algo só porque você não conhece alguma coisa. Então, assim, um bom desenvolvedor, um bom arquiteto de software, ele vai levar em consideração os benefícios de utilizar aquela determinada entre aspas aqui para eu generalizar tecnologia, mas ele vai levar em consideração também o que não são benefícios. O que quer dizer que ele vai pesar e fazer um trade-off entre os benefícios e o que ele não vai ganhar utilizando aquela tecnologia para poder dar uma solução muito melhor. Desculpe se eu magoei. Os sentimentos de alguém aqui, mas eu precisava dar um exemplo. Então, eu vejo vocês no próximo vídeo.